Vê se tá escrito gravar. Tá. Que é, Eduardo? Tá. Não. Tá gravar? Então tô gravando. Traz a sua aqui, Edu. Enrola não. Põe ela aqui, ó. Põe ela no chão. Põe ela no chão, olha. Põe no chão. Eu vou pisar. Vai lá, ó, pega lá o passaguão lá, Edu. Aqui, ó. Aí. Isso, a vara foi pro chão. Quebrou essa boia, você viu? Quebrou? Tá sem, ó. Você vai ver. Ó. Ficou olhando. Olha lá, Edu, dá um tchau pra câmera ali. Tchau! Olha, quebrou. Ah. Soltou lá, lá. Dá um triângulo a boia. Ah, os caras fazem mó pau, levanta mó poeira, mano. Mal educado aí, esses pescadores mal educados. Aí, ó, canta a carretilha. E a boinha foi pro saco. Vai arriscar tudo nessas varinhas aí, com beijinho aí, ó. Varinha de fundo, varinha de bambu. Achei duas. Aí, ó. Mostra aí a câmera. Mostra aí as varinhas. Não mostra nada, isso aí. Isso é ratoeiro. Vai pegar rato na água. Caramba, peixinho brabo, briguei. Ixi, aí tome linha agora, depois de... Aqui pesca até com o pé, ó. Vem cá, ó. Mostra aqui, vem cá. Vem cá. Olha meu pé lá, ó. Nossa. Olha lá, ó, ó, a linha indo pra água lá e a boia lá embaixo. Ah, o peixe não quer encostar, meu. O peixe nem é grande. Não, não é não? Vixe. Olha o que vai fazer nas suas varas aí, ó, que você põe aí, essa porcaria aí, ó. Olha lá, ó. Só pra atrapalhar, ó. Não vai fazer nada. Olha lá, só pra atrapalhar, ó. Não vai fazer nada. Olha lá. Olha lá. Segura essas varas, pegar um aí e vai embora. Caramba, meu, o cara não quer se render. Tchau! Se rende! Vai que vai, vai embora. Ô, Roseli, aí você só vai filmar lá, não sei o que é. Filma eu que faço aqui, sou eu. O peixe é por... como é que fala? Figurante. O Eduardo é o diretor. Vai, Eduardo, ação! Fala, ação! Ação! Saúde! Já era. Quanto tá bobinho? Ai, o cara não sai. Mano. Sai! Se rende, povo. Ô, cabeçudo. Como vai matar o peixinho? Vai, vó. Aí, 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 Du. Aê, Du. Ai, eu queria... Puxa, Du. Aí. Vai lá na sua vara lá. Corre, corre. Senão ela... Vai. Mas se vira.